Olá, crianças! Aqui é o Thiago Leonardo e agora eu vou responder uma questão do Dal Mota. Ele me enviou um e-mail e me perguntou: Thiago, como é que você faz para gravar no Adobe Audition? Quais são os primeiros passos para eu fazer uma gravação nele? E é sobre isso que eu vou falar rapidamente nesse vídeo. Então, uma vez que o programa está aberto, você vai até a opção File ou File, como você preferir, depois você vai até Import. Vai clicar e vai aparecer uma janela que você vai poder procurar o playback que você quer utilizar para a gravação. Então você tem que saber onde está esse playback, você vai clicar em cima dele assim que você o encontrar duas vezes. E ele vai começar a ser importado, enviado para o programa Adobe Audition. Assim que o playback for enviado para o programa, você vai clicar nele suavemente. E vai arrastar até a Multitrack View, ou seja, até esse espaço aqui. Vocês vão perceber que o playback, assim que ele for enviado para Multitrack View, ele fica na faixa que você escolher. Então você pode colocar na primeira, na segunda, na terceira. Você tem essa mobilidade de escolher qual faixa que você quer utilizar o playback. Ok? Você pode colocar esse playback mais para trás, mais para frente. Você pode cortar partes dele, clicando em cima dele e arrastando com o mouse. Você pode fazer isso aqui que eu estou fazendo, tirando o começo, tirando o final. É muito tranquilo. Você pode fazer isso com o programa. E falando em track, o programa ele é feito através de tracks, né? Ou seja, através de faixas de áudio. Então, essa track aqui que tá o instrumental é a track 1, como vocês podem ver aqui. Track 1 embaixo tem a track 2, a track 3, ou seja, as faixas. O programa tem até no máximo 128 faixas de áudio que você pode gravar. Significa o quê? Caso eu queira gravar na faixa 2, né? É só eu clicar nessa opção aqui, o R vermelho. Então, quando eu clico nesse R, essa faixa, a faixa 2, ela vai ser a única que vai estar disponível para gravação no momento. As outras todas não tem como eu gravar em cima delas. A não ser que eu clique também no R vermelho. Aí sim eu vou gravar as duas faixas ao mesmo tempo. Mas como provavelmente se você estiver gravando um instrumento ou só a sua voz, primeiramente você vai usar uma faixa, né? Depois que você gravar numa, aí você clica de volta para o R ficar indisponível, aí clica na próxima que você deseja fazer a gravação e assim sucessivamente. Então vamos fazer uma gravação. Para deixar disponível a faixa de áudio para gravação, aperto o R, como eu já disse, aí eu vim até esse botão vermelho aqui. Nele, assim no momento que eu clicar nele, a gravação começa de fato. Eu vou ouvir o instrumental e eu vou colocar a minha voz em cima nos momentos que for necessário. Esse botão aqui é o botão de record. Record é o verbo gravar em inglês, ok? Agora eu vou fazer uma gravação para vocês, mas o certo seria utilizar o fone de ouvido, mas eu não vou utilizar. Eu vou utilizar as caixas de áudio, porque isso é uma videoaula. Mas quando vocês forem gravar, vocês, por favor, utilizem o fone de ouvido, ok? Então vamos lá, vou fazer um embromation aqui. Tudo que eu quero, baby, é o seu beijo. Quero o seu beijo. Sonho dia e noite, baby, com o seu beijo, em ter seu beijo. Beleza, fiz a minha gravação. Quando você quer parar a gravação, como eu acabei de fazer aqui agora, você tem duas opções. Ou você clica no espaço no teclado, aí no seu teclado, na tecla espaço, ou senão você vem até nessa tecla que está indisponível aqui, que é o stop, que é esse quadrado aqui. Ou também tem a opção de você dar um Alt S, você para a gravação em qualquer ponto que você tiver. Vamos ouvir essa gravação que eu fiz agora, e sabendo que toda vez que você quiser colocar no mudo uma faixa de áudio, seja para salvar a gravação, ou seja, por qualquer outro motivo, você vai vir nessa opção aqui, ó. Nesse quadrado, que é o quadrado verde, escrito mute. Mute, em português, né, significa mudo.
Então, quando você clica nessa faixa, seja nesse quadrado, qualquer faixa vai ficar muda, ou seja, ela não vai emitir nenhum som, caso haja algo gravado nessa faixa. Então, eu vou deixar aqui no mudo o playback, porque vocês vão ouvir a minha voz e o playback, porque eu gravei aqui com som ambiente, sem os fones de ouvido. Vamos lá. Eu quero, baby, é o seu beijo. Quero o seu beijo. Sonho dia e noite, baby, com o seu beijo. Em ter seu beijo. Aí, beleza, você viu, vocês ouviram a gravação. E uma coisa que eu indico para vocês é que na hora de gravar, né, vocês vão estar obviamente com fone de ouvido, se escutando, escutando o playback, escutando a sua voz, aí você faz uma edição preliminar, ou seja, uma primeira edição. Você vai colocar todos os efeitos necessários na sua voz e não salve até que você tenha ouvido o resultado nas caixas de som, como a gente acabou de fazer agora, eu reproduzi o que estava nas caixas de som. Então, só depois que ouviu nas caixas de som, viu que o volume tá legal, que tá dando pra ouvir toda a música, que tá tudo coeso, aí salva. Tirando isso, não salva direto, porque depois você pode ter surpresas. Porque no fone de ouvido, às vezes, engana o nosso cérebro. A gente acha que o volume tá perfeito, mas não tá. Então, é necessário ouvir nas caixas. Então, esse é o segundo passo, né? O primeiro, enviar o playback. O segundo, começar a gravação. Utilizando as teclas de atalho que eu falei com vocês. Então, aí o que você precisa saber? Você precisa editar a sua voz, né? Para você editar a sua voz é muito simples, você vai clicar duas vezes na faixa de áudio onde está a voz que você quer editar. No caso, essa daqui, a faixa 2, na track 2. Você vai dar uma ouvida e vai ver qual é o efeito que você vai colocar, qual é o efeito que é mais cabível para a sua voz. Então, alguns efeitos que eu utilizo aqui bastante, lembrando que agora vocês vão ver a utilização do efeito com o instrumental também, porque eu fiz uma gravação ambiente. Você vai selecionar, né, a parte que você quer colocar o efeito, né, a parte da voz, e vai vir até em effects. E para selecionar, desculpa, não falei, você tem que clicar onde você quer começar e arrastar até onde você quer terminar. Você vai vir até em effects para colocar o efeito e vai escolher o efeito que você achar melhor. Se você quer, por exemplo, um efeito de eco de estúdio, você vai vir aqui em delay, effects, studio reverb. Espero um pouco o programa abrir, porque, né, deu pau aqui, deu uma travada bonita. Enquanto isso, aproveita para se inscrever no meu canal se você não se inscreveu ainda. Ok? Se inscrevam aí. E o meu PC tá uma carroça, tá horrível. Isso não tá legal. Eu tô fazendo uma videoaula. Isso. Abriu. Aí, por exemplo, apareceu aqui o efeito que eu uso bastante, que é o Echo de Estúdio. Você pode dar um preview, ou seja, ouvir uma prévia aqui nessa opção, preview. Tudo que eu quero, baby, é o seu beijo. Quero o seu beijo. Se você tiver gostado, você dá um ok. Se não, você pode clicar em cancel, em close. Você pode ouvir os outros efeitos também para ver se eles são cabíveis para sua voz, né? Dá um preview. Tudo que eu quero, baby, é o seu beijo. Quero o seu beijo. Sonho dia e noite. O que for mais cabível, mais legal para você, você dá em ok e o programa vai começar a colocar o efeito na faixa de áudio que você está fazendo a edição ali. Não vou ficar mostrando os efeitos para vocês, porque tem outros vídeos sobre efeitos do Adobe Audition. Se você quiser voltar para a tela lá do Track View para ver todas as suas gravações, né, é só vir aqui na segunda aba, que você vai ser transferido para aquela pista, né, para a pista de tracks. Também, o meu programa já tá dando pau, significa que eu vou ter que parar o videoaula agora, porque ele não vai querer me obedecer. Aí você vai ser, então, novamente enviado pra Multitrack View. Aí você vai ouvir, você vai, né, editar, fazer o que você achar cabível. E a hora, então, que você tiver gostado, você vai salvar. Para você salvar, você vem em File e vem na opção Export. Ops.
File Export Audio. Vai abrir novamente uma janelinha. Vai mostrar, por exemplo, a pasta aqui. Essa é a parte pasta que está no meu computador, né? E eu posso escolher qual a pasta que eu quero fazer, salvar essa música, né? Fica a meu critério aí. É só colocar um nome nela, blá, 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 e clicar em Save e ela vai começar a ser salva. Não vou fazer isso, né? Porque isso é só uma videoaula. Então, basicamente, é isso. Se inscreva no meu canal. Se tiverem alguma dúvida que seja pertinente, deixem nos comentários. E é isso aí. Um abraço para vocês. Um abraço também para o Dalmota. Obrigado pelo apoio e fui!